O tempo que eu estudei aqui na Unital foi um dos melhores momentos da minha vida. Eu sou formado em Engenharia Mecânica pela Unital, sou da turma de 1983. Eu sou proprietário de uma empresa prestadora de serviço na área de metrologia. Também sou diretor titular do CIESP, Centro das Indústrias do Estado de São Paulo. Essa faculdade foi muito importante na minha vida e toda a amizade que eu fiz aqui foi muito legal. É, e tudo que eu aprendi aqui, as oportunidades que essa universidade me deu, até hoje fica na vida da gente, assim, muito forte. Daí, quando eu estava no quarto ano aqui da universidade, eu consegui um estágio na Eaton, em São José dos Campos. Eu sempre pensei em dar o melhor, usar tudo aquilo que eu aprendi como uma maneira de me reconhecer como realmente engenheiro. Só consegui porque eu tinha a base boa, teórica, de dentro da faculdade. Senão eu não ia conseguir esse estágio, não ia também conseguir me transformar na pessoa que eu sou hoje. Aqui, então, eu tenho grandes amigos até hoje. Eu conheci aqui dentro da Unital. Lembro da época que a gente juntava as turmas para jogar o nosso futebol, uma turma contra a outra. O apelido que eu ganhei aqui dentro, que até hoje eu carrego, muita gente ainda me chama pelo apelido que eu tive aqui dentro, que era de Figueiredo. Isso é tudo coisa que vem da universidade, que sempre a gente sai com apelido, com muitas amizades e com muito conhecimento. Isso aconteceu comigo de um lado legal, que não dá para esquecer.